Yes. Okay. This is 82A. This one. Hello. And I guess you find your seat. This is C. C. Yeah, it's here, and then the two. Thank you. One family, 81C is right here. And this is yours. Muito obrigado. Thank you. I'm sorry, I don't speak Portuguese. I speak. Então estamos aqui na Lufthansa First Class. E aqui está a cama. E a classe atrás. Não vou mostrar porque tem passageiros ali. Tem uma chuva torrencial lá fora. E ela vai entregar agora as amenidades, pijama. E agora estamos andando. Boa viagem. Boa viagem. Boa viagem. Boa viagem. Okay.